Alexandre XRE300. Mais um vídeo do nosso passeio destino Piranhas, Alagoas. Curtindo a paisagem das estradas do interior. Vai ter festa, festa aqui, viu? Olha os quiosques. Ou é de vender alguma coisa. Final de semana, talvez. Uma feira, né? Uhum. E aqui? Lombada. Gasolina 6,88. Eu já vi pra aí, tinha barra YBR. YBR. Olha a torre de volta aí, ó. Aqui? Aí. Ah, aqui na. Que onda. Ele tá com GPS, o celular não vai esquentar, não. É, esquenta mais quando tá pra, no trânsito da cidade. Aqui o vento ajuda a resfriar. Só retão. Você só vê e sobe e desce da estrada. Mais quente.
agradável. Que a estrada aqui tá boa, né? Da outra vez parece que não tava tão boa assim não.
cidade. Fechando esse vídeo aqui, aguardo você no próximo.